3, 2, 1. Finito! Acabou-se. Como é que te sentes? Nunca mais. Nunca mais. Vou fazer uma coisa deste estilo. Não recomendo a ninguém. Isto é a maior tortura. Sem nada para fazer. Nunca mais. Até por cima estou ensopado. Olha, podes te sentar e deitar se quiseres. Olá. Tem um piedão que estiveste desse lado, não é? Ai, é que fez. Parabéns. Espero que isto... Já falamos como deve ser. Espero que isto cá seja bastante mais simples. Bom. Vê-se a seguir depois com mais tempo e depois de dormir. Que é a única coisa que me apetece agora. Depois eu faço um relato desta coisa, da tortura. Obrigado a todos pela ajuda, foi mesmo muito importante, nem imaginam quanto. Para manter os olhos abertos, os comentários e as gargalhadas eram mesmo importantes. Abraços e beijinhos e obrigado a toda a gente. Até logo.